Olá, na aula de hoje a gente vai continuar praticando os comandos condicionais e nós vamos construir juntos um temporizador. O que é um temporizador? É isso daqui. Esse temporizador está ajustado para 7 minutos. Quando eu clico em iniciar, ele vira uma contagem regressiva e quando essa contagem dá zero, ele me avisa com um aviso sonoro que meu tempo acabou. Nós vamos construir um temporizador mais simples do que aquele ali e o nosso temporizador vai ter apenas minutos e segundos. O usuário vai informar quantos minutos e quantos segundos ele deseja temporizar e a gente vai ativar esse temporizador e mostrá-lo até que ele dê zero. Quando ele der zero, a gente vai emitir avisos sonoros e uma mensagem indicando que o tempo acabou. Vamos começar pelo que a gente sabe. Esqueleto do meu programa com STDIO. Vamos declarar as variáveis que eu quero pedir para o usuário. Minutos e segundos, que são variáveis inteiras. Já vou pedir para o usuário informar esses valores. Informe os minutos e os segundos nesta ordem e eu leio os minutos e em seguida os segundos. Feito isso, o que a gente precisa fazer? Nós vamos imprimir os valores no formato minutos e segundos. E a cada segundo, nós vamos atualizar os valores. Isso daqui tem que ser feito repetidas vezes. Se isso precisa ser feito repetidas vezes, nós precisamos de um laço de repetição para fazermos essas duas coisas. Eu sei quantas vezes eu vou fazer esses passos? Eu até sei, porque eu tenho os minutos e os segundos. Eu posso contar a quantidade total de segundos que tem e fazer um for nessa quantidade total, ajustando os valores a cada segundo. Mas é mais fácil eu fazer com um laço de repetição while ou do while. Pensando com um laço de repetição while ou do while, até quando eu farei isso daqui? Eu farei isso até que os minutos deem zero e os segundos deem zero. Ótimo! Então, a minha condição de saída vai ser minutos serem iguais a zero e segundos serem iguais a zero. Se a minha condição de saída no laço é esta daqui, a minha condição de permanência no laço é pelo menos um desses aqui ser diferente de zero, certo? Então, a minha condição de permanência vai ser pelo menos um desses ser diferente de zero. Se eu quero que pelo menos um desses seja diferente de zero, eu coloco um ou aqui. Então, se pelo menos uma dessas comparações der verdade, eu continuo fazendo essas operações aqui de baixo. Excelente, então, eu já sei que esta daqui é a condição que eu vou fazer no meu laço. Agora, esse laço será um laço while ou do while? A diferença entre os dois é que o do while faz essas coisas aqui pelo menos uma vez. Assumindo que o usuário vai colocar valores válidos para minutos e segundos, eu posso usar um do while. Agora, se o usuário entra, por exemplo, com minuto igual a zero e segundo igual a zero, ele não tem nada para temporizar. Então, a gente até poderia imprimir os valores nesse formato, mas a gente não poderia atualizar. Então, a gente pode tratar a entrada aqui para evitar que o usuário forneça valores indesejados. E uma vez tratada essa entrada, a gente pode utilizar um do while por conta dessas atualizações aqui. Vamos, então, fazer por partes. Vou tratar a entrada aqui do usuário. Quando eu terei entradas inválidas? Bom, primeiro, os minutos não podem ser menores do que zero, nem os segundos podem ser menores do que zero. Além disso, os minutos não podem ser maiores que 59, e os segundos também não podem ser maiores do que 59, e eu não posso ter minutos e segundos simultaneamente iguais a zero. Então, se os minutos forem menores que zero, ou os segundos menores que zero, ou os minutos maiores que 59, ou os segundos maiores que 59, ou, e aqui eu tenho que parentesar obrigatoriamente, minutos iguais a zero e segundos iguais a zero, significa que a minha entrada não é válida. Eu posso mostrar aqui uma mensagem para o usuário. Valores inválidos, tente novamente.
Se ele não entrou com valores inválidos, aí sim eu posso fazer o meu cronômetro. Posso fazer essas coisas aqui, ó. Os valores não são inválidos, então eu posso fazer um do while. No do while, a condição de permanência é no final. Então eu vou dar um Ctrl X aqui. Vou colocar o do aqui. Ele vai fechar aqui. Vou indentar. While. E a minha condição, ponto e vírgula. Então o usuário forneceu valores válidos. O que eu preciso fazer? Eu mostro esses valores. Como eu mostro os valores? Printf. Vai ser um número para os minutos e um número para os segundos. Porcento de, dois pontos, porcento de, minutos e segundos. Você vai ver que não vai estar exatamente neste formato aqui. E depois que eu executar o programa, a gente vai corrigir isso. O que tem que acontecer agora? Bom, essas impressões vão acontecer a cada segundo. Como eu faço este laço voltar aqui e executar este printf um segundo depois? Eu uso uma função chamada sleep, com S maiúsculo. E o parâmetro dela é o tempo que eu quero que o programa espere em milissegundos. Então eu coloquei 1000 milissegundos, que dá exatamente um segundo. Então eu imprimo os minutos e os segundos, espero um segundo, e aí eu posso atualizar os valores. Como eu vou atualizar os valores? Bom, eu preciso diminuir os meus segundos em uma unidade. Além disso, eu preciso verificar se eu preciso diminuir os minutos em uma unidade. Os segundos, invariavelmente, vão ser subtraídos em uma unidade. Então, eu posso fazer segundos menos menos. Mas, quando o segundo zera e o meu cronômetro ainda não parou, ou seja, os dois valores ainda não chegaram em zero, os segundos voltam para 59 e os minutos têm que diminuir uma unidade. Então, antes de eu fazer essa subtração em uma unidade dos segundos, eu preciso testar se os segundos já chegaram em zero. Então aqui eu testo, se segundos forem iguais a zero, então os minutos diminuem em uma unidade e os segundos têm que passar a ser 59. Agora, se eu faço os segundos virarem 59 aqui, eu tenho que colocar esse segundos menos menos dentro de um else. Porque se eu não fizer isso, ele vai colocar os segundos para 59 e depois ele ia diminuir mais um em uns segundos, ele ia passar de 0 para 58. Então, ou eu faço esse else desse jeito aqui, ou eu tiro o else, deixo segundos menos menos, mas eu boto segundos para 60 aqui, momentaneamente ele fica com 60, e aqui embaixo ele subtrai. Eu vou deixar com um else, porque para mim, semanticamente, em termos de significado, faz mais sentido ele virar 59. Acho que o programa fica mais fácil de entender desta forma aqui. Então eu li os meus valores, o cronômetro começa a contar, eu espero um segundo e aí eu tenho que atualizar os valores. Se os segundos forem zero, então eu diminuo um dos minutos e os segundos vão para 59. Se não, eu subtraio só os segundos em uma unidade. A gente testa se os dois zeraram. Se não zeraram, ele volta e imprime de novo. E continua neste ciclo aqui até os dois zerarem. Perceba que eu estou fazendo o printf somente dentro do laço. E quando eu sair aqui, os valores serão ambos zeros. E eu não vou mostrar 0 e 0 porque ele não vai entrar dentro do laço de novo. Então é importante eu colocar um printf deste daqui, aqui de fora do laço. Porque ele vai mostrar o tempo zerado. E a gente pode imprimir uma mensagem de tempo esgotado. Nós podemos então testar, por enquanto, essa versão preliminar do programa. Está com alguns problemas ainda, mas nós vamos corrigi-los. Só que esta função aqui ainda não foi declarada, né? Ela não está em stdio. Ela está em uma biblioteca
chamada Windows.h. Mas isso só funciona se eu estiver no Windows. Se eu estiver em sistemas Unix, em Linux, por exemplo, a biblioteca é a unistd.h. Professor, eu preciso incluir as duas dessa forma? Existe um jeito de o pré-processador identificar o sistema operacional em que você está e incluir só a que ele precisa. Quando eu falo pré-processador, é porque o pré-processador é que faz essas inclusões. Todas essas diretivas com hashtag que a gente coloca nos programas são feitas por um pré-processador. E como ele identifica esses sistemas operacionais e inclui só o que a gente quer? A gente faz comandos condicionais aqui. Eles têm uma sintaxe um pouco diferente. É if def. Se o meu sistema for underline win32 ou underline win64, o que significa isso? Sistema Windows de 32 ou 64 bits. Se o meu sistema for Windows, eu faço isso daqui. Se não, hashtag else, eu faço isso daqui. E ainda preciso colocar um hashtag end if. Agora sim, nós incluímos a biblioteca Windows.h para os sistemas Windows. E se eu estiver em Linux, unistd.h. Vou salvar, compilar e executar o programa. Está faltando um ponto e vírgula aqui. Agora sim, ele executou. Informe os minutos e os segundos nesta ordem. Vou colocar 2 minutos e 17 segundos. Olha só como ficou. Ele está funcionando razoavelmente corretamente porque os valores estão de fato diminuindo, tá vendo? Os segundos estão diminuindo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agora foi para 59, tá vendo? Só que está tudo grudado porque nenhum barra N eu dei. Só que se eu der um barra N, a minha solução ainda não será ideal, né? Porque olha só como vai ficar. 2 minutos, 20 segundos. Ele vai mostrando um abaixo do outro. E o ideal seria aparecer o temporizador e os números serem atualizados no mesmo lugar. Como a gente pode fazer isso? Bom, a gente pode limpar a tela completamente e mostrar só o tempo a cada passo. Como que a gente limpa a tela completamente? Existe um comando para isso. E é o comando systemcls. Onde é que a gente vai limpar a tela? Um bom lugar é aqui, ó, quando a gente entrar no Do, né? Então a gente faz as leituras dos dados e aí a gente limpa a tela e deixa só o cronômetro sendo mostrado. Aqui a gente faz então um systemcls. Limpamos a tela, mostramos então os números e toda vez que ele for mostrar um novo número, antes de mostrar, ele vai limpar a tela de novo. Como a gente limpou a tela imediatamente antes de mostrar o número, na primeira linha os números já serão mostrados. Da próxima vez ele vai ser mostrado exatamente no mesmo lugar. E eu tenho que incluir este comando aqui também depois que eu sair do meu loop. Porque ele testa ao final, então ele sai do loop. E se eu não botar isso daqui, ele vai imprimir o tempo zerado na linha de baixo. Vamos testar. 1 minuto, 15 segundos. Agora sim. Perceba que o tempo está modificando corretamente. Estamos prestes a zerar. Tempo esgotado e o tempo está lá zerado. O que ainda falta? Falta dar um bip para o usuário para avisá-lo de que o tempo acabou. E também falta colocar naquele formato inicial, né, com 2 números para os minutos e 2 números para os segundos. Como eu sei que você deve estar ansioso para aprender a fazer o bip, vamos fazer o bip primeiro. Eu pensei no seguinte, nós vamos fazer
5 bips, cada um deles com duração de 1 segundo e um intervalo de 1 segundo entre eles. Então vai ficar uma coisa mais ou menos assim. Olha, momento mico, hein? Pi, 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 pi. Como que eu vou fazer isso? O bip eu faço com uma função chamada bip. E ela tem dois parâmetros. O primeiro parâmetro é a frequência do som que a gente quer emitir. E o segundo é por quanto tempo a gente quer emitir esse som. Eu vou colocar aqui uma frequência de 880 Hz. Já é um som bem agudinho. E o segundo vai ser a duração também em milissegundos. Vou colocar 1000, que é 1 segundo. E depois eu terei 1 segundo de silêncio. Então eu peço para o meu sistema esperar 1 segundo para ele fazer a próxima instrução. Sleep 1000. Só que aqui eu estou fazendo um bip e esperando 1 segundo. Eu quero fazer 5 bips e esperar 5 segundos. Então, o que eu preciso fazer? Preciso colocar essas duas coisas dentro de um laço de repetição. Como eu sei que são 5 vezes, vou fazer um for. Então, for, vou fazer assim, olha, int i recebe 0. O que você está fazendo, professor? Estou declarando a variável e já inicializando. E aí sim coloco aqueles dois comandos. Eu posso fazer isso daqui, tá? Só que se eu faço isso daqui, este i vai existir só no contexto deste for. Se eu tentar imprimir o valor de i aqui fora, por exemplo, ele vai dar erro. O programa só vai conseguir visualizá-lo aqui. Como a gente está usando esse i somente aqui mesmo, ele vai funcionar. E eu coloquei n aqui, que mané é n? É 5, né? Quero 5 vezes. I começa em 0, i menor do que 5, estou fazendo de 0 até 4. Quando chegar em 5, eu caio fora. Então, eu estou fazendo 5 passos. De 0 até 4, tenho 5 números. Esta função bip está também na windows.h, então não preciso importar mais nada. Vou compilar do jeito que está aqui, vou executar. Vou colocar um tempo pequeno desta vez, nem um minuto, 12 segundos. E ele funcionou direitinho. Ele deu 5 bips, separados por 1 segundo cada um. Eu, na verdade, vou diminuir isso daqui para meio segundo, que eu achei que está tempo demais, 1 segundo entre um e o outro. Vou deixar para meio segundo só. Então, ele vai bipar 1 segundo e vai esperar meio segundo. Vamos colocar os números no formato que a gente quer? Para eu mostrar com 2 dígitos para minutos e 2 dígitos para segundo, eu preciso tratar quando esses valores são menores do que 10. Porque se eles forem 10 ou mais, eles naturalmente já têm 2 dígitos. Então, aqui eu preciso de alguns comandos condicionais. Se os minutos forem menores do que 10, aí eu preciso saber se os segundos também são menores do que 10. Vou testar aqui se os segundos são menores do que 10. Neste ponto aqui do meu programa, eu terei minutos menores do que 10, segundos menores do que 10. Ou seja, eu tenho que imprimir esta mensagem aqui desta forma. 0% de, 0% de. Porque aí vai ficar 0,9, 0,8, 0,7 para os dois números. Se só os minutos forem menores do que 10, mas os segundos não, ou seja, se eu tiver um else aqui juntado com este if dos segundos, significa que o meu printf tem que ter 0 para os minutos, mas não para os segundos, porque os segundos serão pelo menos 10, já terão 2 dígitos. Tratei, então, para o caso de os minutos serem menores do que 10. Se não, se os segundos forem menores do que 10, o que eu estou testando aqui, então? Se eu cheguei neste senão, é porque este if falhou, ou seja, os minutos são pelo menos 10. Se os minutos são pelo menos 10, mas os segundos não forem 10, eu tenho que imprimir os segundos com o zero antes. Se não,
significa que os dois são pelo menos 10. E aí eu posso imprimir do jeito que a gente estava fazendo. Então, olha só que exercício legal, né? A gente fez dois laços de repetição, um do while e um for. Fizemos muitos comandos condicionais, comandos de atribuição, um comando condicional bem grande aqui. Enfim, praticamos bastante. Vamos testar? Vou colocar 1 minuto e 14 segundos. Agora sim, temos lá os minutos no formato que a gente quer. Os segundos também já estão nos formatos corretos ali. Tudo continua certinho. Eu não vou editar o vídeo, se você quiser correr para frente, fique à vontade. Funcionou corretamente, só não ficou perfeito porque eu esqueci de mudar o último printf, né? Aqui neste último printf, os valores são zero, tem que colocar um zero aqui, né? Agora eu vou executar a questão de honra só para ver esse negócio zero zero. Colocar nenhum minuto e vou colocar aqui 8 segundos só. 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1, e agora sim. E aí depois então de uma dose considerável de esforço, a gente teve que pensar bastante nesse exercício, a gente conseguiu fazer esse temporizador funcionar. Se você gostou desse vídeo, senta o dedo no like aqui embaixo, clica em gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos, se inscreva no canal, e ative o sininho das notificações para ficar por dentro dos nossos novos conteúdos. Um abraço, bons estudos e até o próximo vídeo.